o seguinte, vamos trabalhar com interesse aqui. Então, entenda, por exemplo, se o seu chefe, se ele ganha bônus no final do ano, por exemplo. Entenda isso com ele. Quem trabalha em empresa que tem remuneração variável mediante resultado, tudo isso, entenda com o teu chefe. Cara, você ganhou bônus? Como é que são as metas? Está delineado, não tá? Porque se o teu chefe ganha bônus, ele tem uma cobrança por trás desse bônus. Ele tem uma entrega para fazer. E aí, percebe que se você propõe alguma coisa para ele, um projeto de melhoria, que vai ter impacto no bolso dele, a chance que ele tem de te ajudar aumenta exponencialmente. Tem grana envolvida. Cash is king. Então você chega para ele e propõe para ele. Fala, chefão, vamos resolver isso aqui, cara. Pô, isso aqui vai te ajudar, vai me ajudar. A gente vai resolver esse problema e a gente te ajuda aí a garantir o teu bônus pela entrega aí no final do ano.